Olá, lindezas! Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é no provador e eu quero trazer três lojas diferentes para vocês. Vou trazer dois looks em cada, vou mostrar um pouco da tendência do outono e inverno 2019. Eu quero ir na Renner, na C&A e na Forever 21. Aqui eu estou agora é a Renner e eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que tem aqui de tendência e os looks que eu vou escolher para experimentar. Esse vinho, né, uma sala que faz lembrar muito o inverno, listras, era o que, sim, tinha demais, tons em verde militar, esse macacão com bolso cargo na lateral, vi tanto esse macacão como calças também, muito linho, muito esses modelos de alfaiataria, macaquinhos, maxi, gente, maxi colares, maxi brincos, maxi cardigan, tudo assim grande, couro, muito couro em calças e jaquetas, tons terrosos, muito amarelo mostarda. Gente, os cordões, sim, os maxi tão que tão. Bandanas, muitas, muitas. Sapatos com salto mais bruto, tratorado, né? Muita oncinha nas botas, nos sapatos em gerais, muitas botas, botas com a estampa de cobra, né, o piton, e prevalecendo as de cano curto. Partiu o provador. Tomara que fica legal, porque eu tentei ousar nesses looks, tá? O primeiro look foi um fracasso, mas vou mostrar pra vocês mesmo assim, pra mostrar as tendências. Eu não gostei da forma que essa modelagem me vestiu. Esse top, achei que ficou muito decotado. Ficou todo... Ai, não gostei, gente. Ficou largo. A saia me deixou quadrada. E eu teria que apertar a cintura. E o que eu gostei nesse look foi a jaqueta, gente. A jaqueta de couro fake. Ela tá um pouquinho larga. Nada que um apertinho não resolvesse. Mas ela ficou um comprimento legal. Na manga, na barra, o ombro ficou muito legal em mim. E é uma jaqueta linda. Aí a tendência nesse look ficou o couro fake, as listras que estão em alta, os tons terrosos, né, que ficou pra saia, abotoamento na frente, tanto na jaqueta como na saia, e esses botões de tartaruga, né, que imita a cor da tartaruga. Próximo look, eu queria ter pegado sapatos, né, pra experimentar, acho que ia ficar muito legal com bota, mas eu não consegui entrar com sapato. Aí eu coloquei com essa blusa canelada, preta, bem basiquinha, ela é ombro a ombro, depois eu mostro melhor pra vocês. E por cima eu coloquei esse max cardigan, que eu queria mostrar pra vocês essa tendência, assim, né, vestida. E essa calça de couro fake, que é super tendência, ela ficou larga em mim um pouco, assim, nas pernas e tal. Mas eu achei ela bem bonita, ela tem um estilo, assim, mais social. Esse look pra mim ficou meio assim, amo ou não amo, sabe? Mas eu gostei de cada peça, porém eu não sei se eu usaria juntos. Então a tendência aqui foi o listrado, a calça fake, essa blusa ombro a ombro, que depois vou mostrar melhor, e o cardigan, max cardigan. Esse max cardigan, gente, também tem bolso na lateral, que ficou bem baixo pra mim, né, porque eu sou baixinha. E ele tem um leve arredondado atrás, a tendência do mullet. E esse couro é bem macio, bem gostoso. Vou mostrar mais de pertinho pra vocês verem o detalhe. Ele tem essa costura na frente, tá vendo essa calça? É bem bonita essa calça, gostei muito. Acho que foi a peça que eu mais gostei desse look. E aqui é a blusinha sem a jaqueta, pra vocês verem melhor. Ela é ombro a ombro, ela tem esse franzido na frente. É manga 3 quartos, eu achei ela linda. Outra opção que eu gostei foi com essa saia do primeiro look. Eu achei que ficou bem bonitinho dessa forma. Olha como essa saia ficou larga na minha cintura, gente. Ela é vazezinha mesmo embaixo, mas na minha cintura ela ficou muito larga. Bom, falei pra vocês que as botinhas de cano baixo estão muito na moda, principalmente esse modelo cowboy aí. E também as em estilo de animal print. Olha essa outra de estilo cowboy, bem diferente também, com salto grosso. E eu encontrei elas assim de preços variados. Então, o que eu tenho pra falar sobre a Renner é porque eu achei assim as peças bem bonitas. Tinha muito meu número PP, porém me engoli um pouco. A modelagem estava um pouco quadradinha.
Mas eu gostei bastante, assim, das peças. Agora eu estou dentro da C&A e eu vou mostrar pra vocês os looks daqui. Bora lá? Muita onça. É Shirley, né? Que é a imitação da pele de carneiro. Também vi muito essa tendência agora que é do Ted, né? Daquele ursinho, aquela textura dele. Vimos também muitos bolsos cargos nas calças femininas, estampas campestres, fluidos, longos, mesmo no inverno, com uma pegada mais pesada, com sapato tratorado. E também muitas estampas em t-shirts que remetem às tendências dessa estação. E o couro fake, né? Que não pode faltar nesse inverno que tá fortíssimo. Primeiro look do provador na C&A. Eu escolhi esse macacão, né? Como eu falei, macacão é tendência. Esse comprimento pantacu agora no inverno também tá com tudo. Estampas de poá, que é outra tendência. E esse tom mais pro terroso, outra tendência. E a cintura marcada, que também é outra tendência. Então, temos aqui um look cheio de tendências. Eu achei esse macacão muito bonito. Ele ficou largo em mim, né? Como vocês podem ver na parte de cima. Mas eu gostei muito. Nada que um apertinho não resolvesse. E ele tem esse detalhe na perna, né? Esse lascado arredondado. Eu achei muito bonito, gente. Esse próximo não é bem um look que eu quero mostrar. Eu quero mostrar mais essa blusa de linha. Gente, eu achei essa blusa muito fina, muito bonitinha. E ela tem essas aplicações em pérolas, que é outra tendência agora para esse inverno. Muita pérola. Então, eu queria só mostrá-la para vocês. Mais um look, esse daqui eu tentei trazer uma pegada mais rocker, que eu também gosto muito desse estilo. E as tendências aqui são essa blusa, né, essa t-shirt com esse militar mais discreto, essa jaqueta de couro fake também, é um pouco diferente da outra loja, né? E essa calça preta que deu em mim, E ela tem uma referência de moda aqui na barra, ela tem uma partezinha virada e aí tem um detalhe de textura de cobra. É, e eu amarrei a blusa pra deixar mais estilosa. Essa jaqueta ficou um pouquinho larga também, outra coisa que eu apertando ficaria ótima. E fica aí de dica essa combinação pra quem gosta de calça, né? Eu sei que tem muita gente aqui que gosta, que deixa nos comentários. Então é esse o look. Eu achei bem legal, eu super usaria. Cheio de tendência de moda e ao mesmo tempo dá pra sim usar no nosso dia a dia. Agora chegamos na Forever e eu vou mostrar pra vocês um pouquinho das tendências por aqui. Eu vi blusas de amarrar a gola no xadrez, no pied de poule, que é o xadrez que tá em alta nessa estação. Muitas salopetes, né, que também tá muito na moda, as fashionistas estão usando muito. Chamise em listras, tons terrosos, brilho, né, que a Forever tem dessas coisas. Oncinha também, eu vi por lá. Os casacos no estilo Ted. E também nos acessórios, eu gosto muito dos acessórios da Forever. Eu acho muito atuais, muito bonitos. Tinha vários cordãozinhos de várias voltas que tá se usando muito agora, com medalhinha. E ó, esse daí, por exemplo, tava R$30. O primeiro look da Forever é esse vestido, que ele é fluido nesse tom terroso. Ele também tem babados, tem transpasse, marcando a cintura, né, pra fazer o laço, e ainda é de poá. Então são muitas referências de moda em uma peça só. E, gente, sério, eu gosto muito desse tipo de roupa, assim, mas com estilo mais romântico, né? Então eu amei esse vestido. Eu sou suspeita pra falar desse tipo de roupa, mas eu só tenho a dizer que eu amei. E vocês, gostaram? Eu fiquei em love com essa salopete, né, que tá se usando muito. Eu ainda não tenho uma, mas olha,
Depois de experimentar essa, eu vou ter. Gente, ela é linda, ela é de veludo cortelê. É, tem esse abotoamento na frente. Eu coloquei junto com essa blusinha, que é um tom de mostarda com a golinha alta. Eu achei que a combinação ficou linda. Essa sola pet ficou larga em mim, né? Na parte da cintura. Mas é aquilo, né? Eu sou muito pequenininha, então é um pouquinho difícil de achar o meu número certinho. Sempre eu tenho que fazer ajustes. É a vida, né? Bom, na Forever, eu achei difícil achar looks. Tinha algumas tendências, sim, mas eu gostei dos dois looks que eu vesti. É, o tamanho me engoliu, sempre me engole. Então, gente, eu achei que os looks ficaram muito gringos. Toda vez que eu faço looks aqui, eu acho isso, mas dessa vez eu achei muito mais, porque aquele vestido e a sala pet e aquela cor de mostarda daquela blusa tá se usando muito lá fora. E vocês sabem que primeiro a moda vai lá fora pra depois chegar aqui. Então achei assim, bem gringo, eu amei os looks, embora eu tivesse que mexer bastante com costura pra que ficasse legal em mim.